Olá, Brasil! No ar o programa Amigo Pecuarista. É uma alegria muito grande falar com você de todo o Brasil. Hoje eu estou num lugar que é um verdadeiro paraíso, Fazenda Bananal, aqui no município de Jaraguá, pertinho do Catuvelo, né? Pertinho de Jaraguá, lugar maravilhoso, perto de São Francisco de Goiás, aqui bem no centrão de Goiás, para a gente fazer o programa Amigo Pecuarista para você, aqui na casa do meu amigo e compadre, o Napoleão, né? Conhecidíssimo aqui na região, Napoleão Alves da Costa. Ele é médico e fazendeiro. Acho que ele gosta mais de ser fazendeiro hoje em dia do que ser médico. E falar em médico, eu estou aqui com o médico veterinário, o Bruno Fidelis. Tudo bem, Bruno? Tudo bem, Roger. Prazer mais uma vez falar com você, amigo pecuarista de todo o Brasil. Vamos mostrar a fazenda e mostrar também os produtos da Chama. Vou mostrar a fazenda, mostrar o gado aqui e falar um pouquinho aí do vermissal, de Fly 3, toda a linha aí da Chama para você, amigo pecuarista. Então, seja bem-vindo ao programa Amigo Pecuarista, que está no ar a partir de agora. Programa Amigo Pecuarista é da Champion. Champion, quem usa, recomenda. Nós da Champion sabemos o quanto a qualidade da entrega de nossos produtos é importante para a satisfação do cliente. Confirmada a compra no cadastro, o pedido passa por um sistema de gerenciamento que reduz a possibilidade de demora para expedir a mercadoria e ser embarcada. Todo o processo é feito em menos de meio dia de serviço até os produtos chegarem ao caminhão. Os motoristas e carregadores são treinados frequentemente de maneira a garantir no transporte e na entrega a mesma qualidade mantida pela Champion nos produtos. Entendemos que entrega atrasada e produto danificado é falta de respeito ao cliente. Por isso, adotamos os mais rígidos padrões de qualidade para que seja cumprido o prazo informado durante a compra e o manuseio das mercadorias respeite todos os procedimentos exigidos pela Champion. O prazer de receber um produto Champion é o que nos deixa realizados. É por este sorriso no fim de todo o processo de compra que fazemos o melhor para atender ao amigo pecuarista. Champion Saúde Animal. Qualidade, compromisso e respeito ao cliente. Estamos de volta com o nosso programa Amigo Pecuarista. Hoje nós vamos falar um pouco mais tecnicamente sobre o nosso vermissal. Quero falar com você que dá só sal branco para o gado, esse assunto te interessa demais, né? Ô Bruno, que é o nosso vermissal? Roger, o vermissal é um concentrado de microminerais, né, que vai enriquecer esse sal branco, como você disse aí, né, a gente tem muito pecuarista que até hoje utiliza somente sal branco para o rebanho, e a gente sabe que somente o sal branco é importante para os animais, né, cloreto e sódio é essencial aos animais, porém só o cloreto e sódio não supre todas as carências minerais dos animais, né? Mesmo com a pastagem boa, de repente agora está num período de chuva, o capim verde, mas a gente sabe que falta nutrientes. Então o vermissal é um concentrado de minerais que vai enriquecer esse sal branco, ou seja, vai mineralizar o sal branco, e além disso tem o controle da verminose diretamente no coxo. Então é um produto que vai desverminar o seu rebanho sem a necessidade de você ter que levar os animais para o curral, aplicar vermífugo injetável, porque o vermissal vai fazer isso diretamente no coxo sem a necessidade de manejo. Você falou do controle da verminose, eu acho que isso chama muita atenção. O pecuarista fala, peraí, então vai mineralizar e vai também controlar a verminose e a anemia, que é o principal sintoma da verminose. Mas que verminose é essa que o produto vai controlar? Às vezes vai controlar um verme que ele tem até uma ação meio simbiótica com o gado. Ah, isso aí se tiver ou se não tiver, não faz diferença. Exato, Roger. A gente sabe que, né, os produtos adulticidas, né, que existem hoje no mercado, os mais utilizados aí são as avermectinas, né? A gente sabe que não funcionam mais, né? São produtos que já estão comprovados a sua resistência, então é produto que não funciona. Você faz o medicamento hoje, se você tiver a oportunidade de coletar as fezes, fazer aí o exame de OPG, né, que é a contagem de ovo-grama de fezes, você vai ver que o seu rebanho vai continuar com a verminose alta. Então o vermissal ele vai controlar os vermes gastrointestinais, que são realmente os vermes que causam prejuízo à pecuária brasileira. Tem muitos produtos hoje que até por propaganda, né, por marketing, fala que vai controlar tal verme que às vezes nem existe aqui no nosso território nacional. Então os vermes importantes são os vermes gastrointestinais, realmente os vermes que causam prejuízo. Quando a gente fala em vermes gastrointestinais, principalmente o hemoncus, né? O hemoncus é o principal problema hoje da pecuária nacional. A hemoncose realmente causa grandes prejuízos,
pode levar os animais a óbito, né? Pode causar morte dos animais. Muita gente acha que a verminose não mata, mas a verminose mata. Então o vermiçal vem para controlar esses vermes que realmente causam prejuízo no seu rebanho. Que bacana, né? E é rápido para ter esse controle da verminose, Bruno? Olha, a gente costuma dizer, né? Você passou a utilizar hoje, a partir de hoje na sua fazenda, você já vai ter o controle dessa verminose. Se você tiver a oportunidade, como eu disse, de fazer aí um exame, né, de uma coleta de fezes, chame o veterinário aí da sua região, faz essa coleta, faz o exame de OPG, no início do tratamento você vai ver que o resultado é muito rápido. A gente costuma passar um prazo aí, né, de 60, 90 dias, você vai ver já a verminose próxima de zero, independente aí da carga verminótica do seu rebanho. Se coletou as fezes hoje, no início do tratamento, a verminose está muito alta, mas pode ter certeza que só com vermissal no coxo, sem deixar faltar sal no coxo para os animais, você vai ter essa verminose próxima de zero em 90 dias. Que bacana. E sem a necessidade de comprar e se submeter a comprar avermectina, porque depois daquele problema que teve de proibição de avermectina, todo mundo já ficou desconfiado. Peraí, se estão proibindo e já não funciona mais, não é? Então, ele não vai ter mais que comprar vermífugo para injetar usando o vermiçal. Não vai ser preciso mais usar vermífugo injetável, né? O vermiçal é um produto mais antigo da Champ, há mais de 50 anos no mercado. E a gente tem cliente que há mais de 50 anos não utiliza nenhum tipo de vermífugo injetável. Somente vermiçal com sal branco no coxo, você vai estar mineralizando seu rebanho, vai estar controlando a verminose sem a necessidade de aplicação de qualquer vermífugo. Agora, a maioria dos fazendeiros, nós começamos falando aqui, né, quem dá sal branco para o gado e tal, a maioria só dá sal branco para o gado. E dá sal branco por uma razão só, economia. Porque o sal branco fica muito barato, né? E é por isso que o amigo dá sal branco para os animais, né? A grande maioria também só dá exatamente porque é baratinho. Agora, ele inclui mais um custo do vermiçal, valeria a pena, além de dar o sal branco, dar também o vermiçal, acrescentar esse custo que ele não tem do vermiçal na despesa da fazenda? Roger, o pecuarista, né, que fornece somente o sal branco para os animais, você tá economizando aí, né, num suplemento mineral aí, porém você está tendo perdas aí nos seus animais, né? Você pode ter perdas reprodutivas, você pode ter perdas em ganho de peso, além disso você tem que comprar produtos para aplicar, para fazer o controle da verminose, então você está economizando no mineral, mas está perdendo em outro lado, né? Então se você fizer a adição do vermiçal nesse sal branco, você vai ganhar em produtividade, animal com mais peso, animal com taxas de prenhez melhor, taxas reprodutivas melhores, produção de leite melhor e controle da verminose sem a necessidade de aplicar esses produtos injetáveis. Então, o ganho que você vai ter, com certeza você vai pagar o produto e ainda vai sobrar muito lucro aí na sua fazenda, porque realmente o vermiçal é o melhor custo-benefício do mercado. Aquele custo que a gente sempre fala, ó, deixa de fazer um manejo que paga o tratamento. Se eu deixar de fazer uma aplicação de vermífugo, um manejo para vermífugo, eu pago também o vermiçal e o sal branco? Com certeza, um manejo que você deixa de fazer na sua fazenda, você já vai pagar o custo do vermiçal. A gente faz esse desafio aqui a você, esse convite a você, amigo pecuarista, né, de ligar aqui para a gente. Passe aí os custos que você tem na sua fazenda. A gente não vai inventar números, né? Você que vai passar para a gente. Ó, eu faço 3 ou 4 manejos aqui por ano, aplico 4 vermíficos por ano, utilizo sal branco com preço tal, minhas taxas de prenhez é tal, meu ganho de peso é tal. Com certeza a gente vai fazer as contas aqui para você. Você vai ver que o vermiçal compensa e você vai utilizar na sua fazenda e você vai ter ganhos. Vamos na fazenda, vamos em Panambi, no Rio Grande do Sul, lá na casa do senhor Dante José. Seu Dante, ele está usando o vermiçal lá, bom demais, a matéria é muito interessante, você vai ver a história dele. Eu que achei bacana que ele pôde comparar, né, o gado dele com o gado dele. Tinha um lote de animais que não estava recebendo o vermiçal e o lote que estava com o vermiçal estava muito mais adiantado do que aqueles outros animais, sabe? Isso para ele chamou mais ainda a atenção. Mas vamos ver a história lá do seu Dante, da Fazenda Bom Jesus. É muito interessante. Vamos ver a história. Fazenda Bom Jesus, Panambi, Rio Grande do Sul. Eu sou um peão distante. Meu pai era criador de gado,
E aí eu casei, a gente... Na época as coisas eram diferentes. Pessoa, cada um ia cuidar da sua vida, entendeu? E eu fui cuidar da minha vida, fui trabalhar, criar minha família, criei 4 filhos, 3 filhos homens e 1 filha mulher. E depois, mais tarde, que eu vim a tomar posse dessa parte com a morte da minha mãe, e aí eu fui cuidar da pecuária daí já para mim, né? É disso que o velho gosta, é isso que o velho quer. Churrasco, bom chimarrão, fandango... Usava injetável. Fazia o injetável, virava, andava ali 15, 20 dias, você não via aquele resultado, né? Eu pesquisando na internet, e eu via a propaganda na televisão, e aí eu... Um dia eu peguei o telefone e liguei pro rapaz lá, porque eu achava que assim um produto, esse vermissal, por exemplo, é um produto de excelente qualidade e além disso é um produto que é fácil, de fácil manejo, você colocar, misturar no sal. Isso aqui é uma beleza, rapaz. Não é difícil nada, tranquilo. Eu faço com o maior prazer, ainda mais colocando vermissal junto. Colocou a medida certa no sal, e aí faz a mistura. E ele tem aqui um tom amarelado, né? E ele vem e come muito bem isso aqui. Primeiro lugar foi o manejo. Não depende de levar gado na mangueira a cada 30, 40 dias fazer vermífico. E o segundo lugar é que eu achei que o produto funciona muito bem. Eu experimentei, gostei. Eu tenho uma outra propriedade lá em Santo Antônio das Missões. Tem uma parte lá que não é usado o vermissal e outra parte que eu uso o vermissal. É, a diferença é bastante grande. Agora, a partir de agora, é só vermissal. Eu, com monta, eu tenho absoluta certeza que meu gado está com 90% de preenche. É um testemunho real. Eu não estou aqui ganhando nada de ninguém. Eu apenas digo a quem interessar de ter uma pecuária boa e sadia, use o vermissal. Hoje eu estou usando, já faz tempo que estou usando, e sou um cliente muito satisfeito com o vermissal. Aqui, ali e em qualquer lugar do Brasil. Champion. Que bacana, né, a história do seu Dante. Eu tem duas partes da fala dele, Bruno, que eu achei muito bacana. Primeiro, quando ele falou, né, que estava pesquisando na internet, aí achou o vermissal lá, resolveu ligar e ficou dos mais felizes. Vamos rever esse trechinho da fala dele. Eu pesquisando na internet, e eu via a propaganda na televisão, e aí eu um dia eu peguei o telefone e liguei pro rapaz lá. Porque eu achava que assim um produto, esse vermissal, por exemplo, é um produto de excelente qualidade e além disso é um produto que é fácil, de fácil manejo. Você colocar, misturar no sal, isso aqui é uma beleza, rapaz. Não é difícil nada, tranquilo. Eu faço com o maior prazer. Ainda mais colocando vermissal junto. Colocou a medida certa no sal. E aí faz a mistura. E ele tem aqui um tom amarelado, né? E ele vem e come muito bem isso aqui. Tá aí, né? Que bacana, né? Comprou o vermissal, tá dos mais felizes. Você viu lá
está usando em todas as propriedades dele também. Né? Boa demais a fala lá do seu Dante, né? Bom demais, Roger. É bom, né? Gratificante a gente ver, né? A gente fala aqui dos produtos, fala tecnicamente de cada produto, mas o melhor é ver o amigo pecuarista, né, dando o seu testemunho, falando aí. A gente observou aí que ele falou em taxas reprodutivas, né, excelentes aí na fazenda dele. É, a gente sabe que, como eu disse aqui no começo, cloreto de sódio não supre todas as necessidades minerais dos animais, então pode afetar as taxas reprodutivas aí na sua fazenda. A verminose prejudica também a taxa de preenche. Então, se você enriquece o seu sal branco com concentrado de minerais de qualidade e ainda tem o controle da verminose sem a necessidade do manejo, sem a necessidade de aplicação de produtos adulticidas, você vai ter aí melhoras nos índices, como a gente viu aí o depoimento do nosso cliente satisfeito. É, vamos ver mais esse trechinho então da fala dele, que ele fala exatamente da taxa de reprodução. Vamos ver esse trecho aí. Eu, com monta, eu tenho absoluta certeza que meu gado está com 90% de preenche. É um testemunho real, eu não estou aqui ganhando nada de ninguém. Eu apenas digo a quem interessar de ter uma pecuária boa e sadia, use o vermissal. Que bacana, né? E eu achei bacana que ele falou assim, ó, não estou ganhando nada para falar isso aqui não, estou falando de espontaneamente, né? Para você, se interessou para você, use o vermissal. E é claro que interessa, sem dúvida nenhuma. Compra o vermissal, é da Champion, a melhor empresa de saúde animal do Brasil. E Champion, quem usa, recomenda. Olá, amigo pecuarista. Nós estamos aqui na expedição da Champion. É daqui que sai a sua mercadoria, o seu produto, quando você liga para nós. E eu estou aqui ao lado do vermissal, este poderoso vermífugo e antianêmico com microminerais, que vai ajudar você a combater o verme, a acabar com a anemia do seu animal. Agora que nós estamos aqui na expedição, eu quero já que você pegue o seu telefone, ligue para nós e eu já vou mandar o nosso funcionário aqui entregar para você. Hoje eu estou com uma excelente promoção. Você compra 200 tratamentos de vermissal, ou seja, duas barricas, e vai ganhar de presente aqui da Champion esta cela, esta linda cela. Você pode escolher na cor preta ou marrom. É uma cela exclusiva da Champion, uma cela de couro, toda costurada, uma linda cela. É só comprar o vermissal, esse produto aqui que tem atendido milhares de pecuaristas. É um produto consagrado no mercado, que está há 56 anos ajudando aí o amigo produtor, o pecuarista. E é um produto, gente, que não precisa de manejo. Sabe aquela história de prender o gado, de machucar o animal? E você sabe, quando faz o manejo, o animal perde peso. Então, o vermissal não precisa de manejo. Vem dentro da barrica um medidor. Você vai abrir a barrica, rasgar a embalagem, pegar o medidor e misturar ali no coxo, de maneira muito simples, de maneira muito fácil. E também não tem resistência, não deixa resíduo na carne ou no leite, por isso não tem descarte, é isso mesmo. E compra agora, gente, vai perder essa promoção? De maneira nenhuma, não é mesmo? Então ligue para nós e compra agora. Duas barricas do vermissal, ou seja, 200 tratamentos para tratar o ano todo, 200 animais, e vai ganhar de presente esta cela, uma linda cela na cor preta ou marrom, você que escolhe, uma cela bonita e de presente aqui da Champion. É de graça, é só ligar no 0800 723 1616. E as formas de pagamento? Você pode comprar pelo boleto bancário, pode comprar pelo cartão de crédito. Quem compra pelo cartão de crédito tem um crédito pré-aprovado ou à vista. Quem compra à vista ainda consegue negociar aqui com o nosso vendedor. Então ligue para nós agora. Eu quero mandar o produto para você. Tá vendo esse tanto de vermissal aqui, ó? Esperando você. Está te aguardando. Nossos funcionários já vão vir buscar aqui para você que ligar agora. Vai ganhar a cela, como eu falei, e vai acabar de vez com o verme. O verme tem atrapalhado aí na sua fazenda? Você sabe que o verme, ele prejudica a produção de carne. O animal poderia estar maior, ganhando peso num tempo menor e não está chegando. Por quê? Por causa do verme. Tira aí em média 40 quilos. E quem trabalha com leite, será que está no prejuízo? Meu amigo, você também está no prejuízo se tiver verme aí na sua fazenda. Se você não estiver usando vermissal,
vai perder um litro de leite a menos. Então compra o vermissal e aumente aí a produção leiteira, que o seu gado vai engordar mais, você vai ficar satisfeita, amigo pecuarista. A sua lucratividade vai aumentar e de um jeito simples, com a melhor forma que tem, que é com o sem manejo, é isso mesmo, colocando só ali no coxo para tratar o seu animal, é um alto tratamento. E também serve o vermissal para caprinos, você pode ver aqui na embalagem, e também para ovinos, e tem microminerais. Então você vai mineralizar o sal, é só colocar no sal branco e deixar à vontade para o animal comer, e vai, o animal vai se autotratar. É isso mesmo, amigo pecuarista. Ligue para nós agora e compre o Vermissal. O Vermissal que é da Champion, essa empresa que já ganhou vários prêmios como a melhor empresa de saúde animal. Você vai desverminar os seus animais aí de maneira bem simples, de maneira bem fácil. Então, está esperando o quê? Pegue seu telefone, nós atendemos ligação do país inteiro. A ligação é gratuita, é só você ligar no 0800-723-1616. Então, vamos para a promoção. Você liga agora, compra 2 barricas do Vermissal, 200 tratamentos e eu vou mandar de presente para você uma cela, uma linda cela. Você pode escolher ela aí no modelo que você quiser, australiano ou americano. Essa cela de couro reforçada, exclusividade aqui da Champion. Ficou com vontade? Então deixa essa vontade de lado e compre agora o Vermissal. Que o Vermissal é da Champion. E Champion, quem usa, recomenda. Eu trabalho com pecuária há 26 anos, mais ou menos, e sempre usei sal branco, só sal branco. Usei sal mineral, tento esconder isso, que é de certa forma meio constrangedor. Tenho vergonha de dizer, mas eu só uso sal branco, não uso sal mineral. Pra se ter uma ideia, quando vou ter que comprar sal pro meu gado, e o sal que eu uso é o sal branco, eu mando meu peão ir. E entrega na fazenda ao lado, que é a do meu sogro. Até sinto vergonha de estar dizendo isso agora. De falar que eu só uso sal branco. Mas eu só uso sal branco mesmo. Amigo, essa história está lhe parecendo familiar, né? O que você não sabe é que há mais de meio século, a Champion não só conhece a sua realidade, como desenvolveu a solução para esse problema. Vermissal, um produto que misturado ao seu sal branco, mineraliza e ainda desvermina o seu gado. Simples assim. Não se envergonhe. Use o sal branco enriquecido com vermissal. Amigo pecuarista, a Champion tem um recado muito importante. Você já conhece a nossa loja virtual, certo? Acesse agora o nosso site e conheça melhor nossos produtos falando com um consultor pelo chat. Se preferir, compre sem falar com ninguém, apenas clicando no ícone. Pague com cartão de crédito ou boleto bancário em um ambiente seguro. Acesse também pelo seu smartphone ou tablet. E na loja virtual da Champion, você encontra preços e condições exclusivos. Conheça também nossos kits personalizados com frete grátis para todo o Brasil. Não perca tempo. Acesse www.champion.ind.br e adquira as soluções que seu rebanho merece. Champion Saúde Animal. Quem usa, recomenda. De volta com o nosso programa Amigo Pecuarista. Agora nós vamos falar um pouco mais sobre o DeFly S3. Olha, falar do DeFly S3, para nós da Champion, é muito prazeroso, né? Que a gente tem certeza que está vendendo um produto que vai te ajudar. Aí eu pergunto para você, Bruno. Tá, se o amigo não usar o DeFly S3, o que ele tem de opção para usar para controlar o carrapato?
Roger, infelizmente, né, existem algumas opções de produtos que são adulticidas, né? Porém, esses adulticidas que existem no mercado, seja puron, seja pulverização, existe uma questão da resistência. Os carrapatos já estão resistentes a esses produtos. Sem contar que esses produtos requerem manejo. Então você vai ter que fechar seu rebanho para fazer a aplicação desses produtos. Produto para pulverizar pode intoxicar os animais, pode intoxicar o aplicador, o funcionário que está fazendo a aplicação. O manejo é prejudicial, o animal perde peso, o animal perde em produção. Então, uma série de prejuízos, sem contar que o produto não tem a mesma eficácia que existia anos atrás. Ou seja, você faz o manejo de hoje, daqui 7, 10 dias, 15 dias, tem que fazer o manejo novamente. Então, a única opção hoje que existe no mercado é o D-Fly S3, que é um larvicida, é um produto que você vai adicionar no alimento do animal, né? Ou seja, em qualquer suplemento, se você fornece aí sal branco, sal mineral, ração, proteinado, qualquer suplemento que você fornece aos seus animais, você vai adicionar esse D-Fly S3 nesse suplemento e aí o animal vai fazer o autocontrole, ou seja, vai controlar o carrapato através da alimentação, sem a necessidade do manejo, sem resíduo, sem resistência. Então, com certeza, não existe alternativa hoje para o carrapato, senão o D-Fly S3. Tá, então ele se mostra como sendo a melhor opção, bacana, talvez o amigo está entendendo o que a gente está falando. Mas, normalmente, o carrapato dá mais problema, dá mais trabalho para quem trabalha com gado leiteiro. E quem trabalha com gado leiteiro já acostumou fazer conta. Tudo, ele quer saber quanto custa e precisa saber qual é o custo de cada produto que tem na propriedade dele, né, para saber onde é que ele pode economizar daqui e dali. E o D-Fly S3? Não vai ser mais um fator encarecedor do custo dele? Roger, a gente gosta de cliente que faça conta realmente. A gente gosta de cliente que mede tudo, mede a produtividade, mede os custos, mede o que está gastando, mede o que está ganhando, que você vai ver que o D-Fly S3 realmente compensa. É uma infestação média, aí, por exemplo, de 100 carrapatos por animal, que é algo totalmente normal da gente encontrar hoje, né, em todas as propriedades hoje do Brasil. É normal a gente encontrar essa média aí, às vezes até mais, mas de acordo com estudos da Embrapa, uma média de 100 carrapatos aí por animal chega a tirar quase 1 litro de leite por vaca, né? Então você perder aí, se você tem 100 vacas em lactação, ou vamos supor que você tem 30 vacas em lactação, você perder 30 litros por dia por conta do carrapato é um prejuízo muito grande. Então, se você fizer as contas utilizando o D-Fly S3, você não vai ter carrapato, aumento da produtividade e aumento de todo o seu, do seu ganho aí na sua fazenda com redução do custo, com certeza você vai ver que o D-Fly S3 é o melhor custo-benefício do mercado hoje. A produção de leite, ela é regida por uma série de leis, de normas. O Ministério da Agricultura fiscaliza muito, tem razão em fiscalizar, tem que fiscalizar não só a produção do leite da fazenda, como também os laticínios, né? E as normas que o D-Fly S3 tem, que ele atende, tem alguma norma que ele não atende? O pecuarista pode usar despreocupado ou tem que ter alguma preocupação com alguma dessas normas? Roger, o D-Fly S3 ele atende todas as normas, né? Não deixa resíduo, é descarte zero. Você que a gente até tem laticínios que indicam o D-Fly S3 para os clientes, porque é um leite de qualidade, um leite sem resíduo. Hoje os adulticidas que existem no mercado, que você faz aplicação aí, seja puron, pulverização, às vezes a gente tem muito pecuarista que utiliza injetáveis para controle do carrapato, e a gente sabe que esses produtos têm o período de carência, né? Então você faz a aplicação hoje, você tem que pelo menos 28 dias de descarte, e aí às vezes nem dá esse período de descarte. Quando dá aí 7 dias, 10 dias, você vai ter que fazer o manejo novamente porque o produto não funcionou. Então, o D-Fly S3 é resíduo zero, descarte zero. Você pode mandar o seu leite para o laticínio, que é leite de qualidade. Vamos ver um cliente satisfeito, né? É sempre bom também. E a gente sempre tenta mostrar todo tipo de cliente, o maior, o menor, que é para o pecuarista perceber que o D-Fly S3 é para qualquer tamanho de rebanho, qualquer tamanho de fazenda, né? Onde tem gado, tem carrapato, porque o carrapato não faz distinção, não é? Ou se é muito gado ou se é pouco gado, o carrapato está nem aí. Vamos na propriedade, vamos lá na casa do senhor Erlion Pereira. O senhor Erlion, ele mora aqui em Jaraguá,
Nós estamos aqui pertinho dele, nós estamos aqui no município de Jaraguá hoje, está aqui pertinho da gente, o senhor Erlion. Vamos lá na fazenda dele, vamos ver o que, que ele fala lá na fazenda Cachoeira sobre o nosso D-Fly S3. Fazenda Cachoeira, Jaraguá, Goiás. Para falar a verdade, eu mexo com gado desde criança, né? Desde o tempo do meu pai eu já mexia com gado. E para mim mesmo já tem uns 20, 20 e poucos anos que eu mexo. Eu gosto de fazenda, eu trabalho em Jaraguá também, mas que eu trabalho lá, que eu saí da fazenda tem uns 8 anos, 7 anos que eu saí daqui. Mas assim, saí daqui, vírgula. Eu sempre estou aqui, diariamente eu estou aqui. Batia remédios com bomba, fazia aplicação também de remédios para combate a carrapato. E esses remédios por ombro, fio de lomba, essas coisas. A gente tinha que estar repetindo esse processo muitas vezes, tipo assim, de 15 dias. Tinha época que tinha que ser de semana em semana. Tem animais que você tem que laçar ele. Você não consegue pulverizar ele no meio dos outros gados. Né? O certo seria se pegar animal por animais. E aconteceu vários casos de mim, animal sair fora do curral, outros quebrar até a perna, porque vai pular, engastar no cabo de aço, ou às vezes na tábua. Vaca tá junto com a outra, você laça, pula, aborta, perde bezerro com isso. Eu já tive casos assim. É menos produção de leite, menos produção de carne. Você colocar uma bomba aí de 20 litros de água nas costas do vaqueiro aí, o cara o dia inteiro batendo remédio, nem todos podem mexer com veneno, complicado. Estava lá em casa assistindo televisão e vi passando propaganda que o sal resolvia. Eu vi algumas entrevistas também pela televisão, as pessoas falando que estava trabalhando e estava tendo resultado. Eu disse, eu vou arriscar, vou comprar para me conhecer. Acho que é a melhor forma para que a gente venha confiar num produto ou não é testando ele, né? Eu digo para as pessoas que ainda não usam que experimente. Se vocês experimentarem, vocês vão continuar usando. Eu tenho crianças hoje de 3 anos, inclusive eu tenho gêmeos. Então assim, o leite que eu levo para os meus filhos beber hoje é um leite que eu levo com tranquilidade. O pessoal que faz análise no leite aqui também, esse tempo atrás fizeram uma análise no nosso leite aí, dentro dos leites que estiveram aqui foi um leite que teve menos resíduo de bactéria e essas coisas. E um leite de qualidade realmente, é um leite que às vezes a gente recebe até mais por ele em relação à qualidade mesmo. Gado, rapaz, tem respondido, graças a Deus, e assim, a gente tá usando o material certo, né, tem dado um resultado bom, eu tô muito satisfeito, o gado tá com uma pelagem bonita, vocês podem observar que até o gado que tá mais magro, que é um gado que eu tô desmamando, tá com a pelagem bonita, pra mim foi muito, muito bom mesmo, foi, diminuiu, vou falar pra vocês 100% o manejo, porque eu não ponho mão em vaca mais pra carrapato e mosca, a gente não tem a mão mais. Ali e em qualquer lugar do Brasil. Champion. Que bacana, né? A história aí do seu Erlion, da Fazenda Cachoeira, aqui no estado de Goiás, no município de Jaraguá. Bacana a fala dele, é bom ver o pecuarista dizendo isso, né? Seu Erlion dizendo aí, né, os prejuízos que ele tinha aí com o manejo, de repente hoje não faz manejo mais, aumento da produtividade e com certeza é mais dinheiro no bolso do pecuarista. É isso que a gente quer, redução do custo e mais lucratividade para a sua propriedade. E com certeza o D-Fly S3 vai poder proporcionar isso para você. É isso mesmo, gostei demais. Vamos ver de novo esse trechinho da fala aí do seu Erlion, porque eu gostei demais. Ele falou, ó, maneja aqui agora 100% de redução do manejo, eu não ponho mais a mão em vaca, não. Vamos rever essa parte da fala do senhor Erlion. O gado, rapaz, tem respondido, graças a Deus. E assim, a gente tá usando o material certo, né? Tem dado um resultado bom, eu tô muito satisfeito. O gado tá com uma pelagem bonita. Vocês podem observar que até o gado que tá mais magro, que é um gado que eu tô desmamando, tá com a pelagem bonita. Pra mim foi
muito, muito bom mesmo. Foi, diminuiu, vou falar para você, em 100% o manejo, porque eu não ponho mão em vaca mais para carrapato e mosca. A gente não tem a mão mais. Então, meu amigo, o que, que você está esperando? O que está faltando para você ligar? É alguma promoção? Você pode ligar e a gente faz aqui uma promoção customizada para você. Uma promoção personalizada de acordo com a sua realidade, com o seu fluxo de caixa. Mas não deixa de entrar em contato, não. Como disse o Bruno, né, Bruno? Você falou, achei muito bacana. A gente gosta mesmo de pecuarista que faz conta mesmo, né? É, a gente gosta de pecuarista que faça as contas, realmente coloque tudo na ponta da caneta. A gente faz um convite aqui, né, para você, amigo pecuarista. Liga aqui para a gente, fale com os nossos vendedores. Passa aí tudo para a gente, o que você tem de custo aí com produtos para controle de carrapato. Você que vai falar para a gente, não é a gente que vai passar para você. Você fala, ah, eu faço 2 manejos por mês, utilizo produto tal com custo tal, produção é tanto. A gente vai fazer as contas aqui, eu tenho certeza que o DeFly S3 vai ser a melhor opção para sua fazenda. Se não for, não precisa comprar, mas liga aqui, conversa com o nosso vendedor, vamos bater um papo, eu tenho certeza que você vai ser nosso cliente satisfeito, como o seu Erlon falou pra gente daqui agora há pouco, né? É isso. É só pegar o telefone, ligar aqui e conversar conosco. Controlar o carrapato não é sonho, não. Nós podemos realizar esse seu sonho e vamos além do seu sonho, né? Porque você sonhava em comprar algum produto que pulverizasse e que desse certo para controlar o carrapato. Com o DeFly S3, você vai controlar o carrapato, só que é sem manejo, sem fechar os animais, sem descartar leite, de acordo com todas as normas do Ministério da Agricultura. Está faltando alguma dúvida? Tem mais alguma dúvida? Se tiver mais alguma dúvida, pode ligar também. Nós temos um 0800 para falar com os técnicos, né, Bruno? Isso, nós temos lá o SEC, né, que é o serviço de excelência ao cliente, que a gente faz o pós-venda. Muitas vezes a gente liga para o cliente, né, para perguntar se chegou tudo certinho, o produto, se tem alguma dúvida. Mas a gente tem também o Ligue Vet, que você pode ligar para a gente, caso haja alguma dúvida, né, 0800-941-0101. Você liga lá para o nosso Ligue Vet, tem lá todos os técnicos para atendê-lo e solucionar todas as suas dúvidas. É isso. Então, pode pegar o telefone. Acho que não tem mais motivo para você não ligar. Liga aqui, compra da Champion Saúde Animal, o nosso DeFly S3. S3 é da Champion e Champion quem usa, recomenda. Como acabar com a mosca dos chifres e o carrapato? Esta é a pergunta de muitos fazendeiros. Mas aqui na Champion nós temos a resposta. É o DeFly S3. Esse produto maravilhoso que vai te ajudar a acabar, eliminar com a mosca dos chifres e o carrapato perto de zero. Aí em aproximadamente 3 meses você vai procurar na sua fazenda e não vai encontrar. Seus animais vão estar limpos, é isso mesmo. E eu tenho também aqui o Nutribac, esse probiótico que vai aumentar a produtividade aí dos seus animais, que vão te dar mais leite, vão produzir mais leite. E eu estou com uma excelente promoção. Você compra agora 32 tratamentos do DeFly S3, mais 32 tratamentos do Nutribac para o ano todo e vai ganhar de presente uma sela, uma linda sela aqui da Champion. Pode escolher no modelo americano ou australiano. Amigo pecuarista, agora é simples, agora é fácil, porque nós temos a solução dos problemas aí de ectoparasitos na sua fazenda. Você vai comprar o DeFly S3. Seu peão, seu funcionário vai aprender a utilizar o nosso produto, que é muito simples, como a gente sempre diz, vai misturar no sal ali no coxo do animal e o animal vai se autotratar, porque é ali no bolo fecal onde as larvas da mosca do chifre se reproduzem. Mas o DeFly S3 vai impedir que isso aconteça e também não vai ter a proliferação do carrapato aí na sua fazenda. Então vamos para a promoção. Você vai comprar agora 32 tratamentos do DeFly S3, vai também comprar 32 tratamentos do Nutribac e vai ganhar de presente uma sela, uma linda sela. Você pode escolher no modelo americano ou australiano. Pegue seu telefone agora e ligue para nós no 0800-723-1616. E as formas de pagamento? É muito fácil, você pode comprar pelo cartão de crédito. Quem compra pelo cartão de crédito tem o crédito pré-aprovado. Pode comprar pelo boleto bancário ou à vista. Compra à vista, amigo, que a gente ainda negocia mais aí nesse preço para você, para ficar melhor.
Tudo que nós queremos aqui é te atender, e te atender bem, com as melhores condições. Então pegue seu telefone para encerrar mais uma vez a promoção. Compra 32 tratamentos do Gifly S3, mais 32 tratamentos do Nutribac e ganhe de presente uma cela. É só ligar no 0800-723-1616. Estamos esperando por você, meu amigo. Não perca mais tempo. Economize agora e não deixe para depois. Você acaba de comprar o Gifly S3. Parabéns! Agora é só usar direitinho e obter o controle do carrapato. Quer aprender como usar corretamente? Então vamos lá! Caso você queira misturar ao sal branco, é simples. Adicione 1 kg do produto ou 7 dosadores a 25 kg de sal branco. Lembrando que o consumo desse sal fica entre 25 e 30 gramas por dia. Se você vai fornecer o Gifly S3 no sal mineralizado de consumo de 100 gramas animal dia, misture 300 gramas ou 2 dosadores em um saco de 30 quilos. Na ração também é muito simples. Digamos que o consumo seja de 2 quilos de ração por animal dia. Para isso, numa batida de 1 tonelada, você vai adicionar 500 gramas de Gifly S3. Caso queira aumentar a quantidade de ração, basta considerar que cada animal, independente da idade, precisa comer 1 grama de Gifly S3 por dia. E mesmo assim, se ainda tiver alguma dúvida, ligue para os nossos técnicos no 0800-941-0101 e fale conosco. Gifly S3. Fácil assim. Champion. Quem usa, recomenda. Estamos de volta com o programa Amigo Pecuarista. Agora nós vamos falar sobre Gifly mosca. Sem mosca e sem manejo. É autotratamento. O que é autotratamento, essa história do sem manejo? Não tem manejo para aplicar o Gifly? Não tem manejo, Roger. O Gifly é um pó, né? Vem dentro do balde aqui. No balde tem o dosador. Você vai adicionar esse pó no sal mineral que você já fornece aí na sua fazenda, seja sal mineral, seja proteinado, qualquer suplemento que você forneça aí na sua fazenda, você vai adicionar esse Gifly neste suplemento, os animais vão estar fazendo o autotratamento, como diz o Roger, né? O animal vai estar controlando a mosca do chifre diretamente no coxo por conta do Gifly. O animal ingere o Gifly, elimina o Gifly nas fezes e aí é onde você tem o controle. A gente muitas vezes observa aí 500, 800 moscas sobre o animal, mas o principal problema está lá nas fezes, no bolo fecal, no ambiente que é onde a mosca se reproduz. E é exatamente aí que o Gifly vai entrar, né? No controle diretamente lá onde é a reprodução da mosca, né? Na fase de larva, né? Então, controlando a larva, essa larva não chega à fase adulta, você tem o controle da mosca do chifre sem a necessidade do manejo diretamente no coxo. É bacana, né? Que não tem que fechar os animais. E para matar a mosca adulta, matar 5% ou matar 95%? O que você prefere? A escolha, né? A opção é muito simples, né? É melhor matar 95%. É isso que o Gifly vai fazer. E não tem manejo, porque o gado fica lá no pasto, é onde está o capim. Aqui no curral, por exemplo, não tem capim, né? Aqui não é lugar do gado ficar. Vem, eventualmente, para uma campanha de vacinação, bacana a gente traz, ou às vezes, como hoje, por exemplo, né? Que fizemos questão de pedir para trazer o gado aqui para a gente mostrar que realmente o gado está maravilhoso, né? A gente fez questão, né, de trazer os animais aqui para mostrar, né, o score corporal dos animais, uma vacada bonita, né, bem tratada, com Gifly, sem mosca do chifre, né? Então a gente fez questão de trazer aqui, mas lembrando que não é o objetivo, né? A gente, curral é para fazer vacinação em maio, em novembro, e aí controle da mosca do chifre, o resto de Gifly faz lá no coxo, sem necessidade do manejo. Quanto tempo para ter o controle? Lá em casa, a minha fazenda está tranquila, não tem mais mosca, a mosca foi controlada. Olha, a gente costuma dizer, você comprou o Gifly, passou a fornecer hoje, a partir de hoje o Gifly já vai estar agindo aí no controle da mosca. Né? O animal já está eliminando o Gifly aí nas fezes e aí já vai estar fazendo esse controle a partir do momento que você começou a utilizar. Porém, a gente sabe que a larva de mosca pode permanecer aí no ambiente em fase, em período de dormência que a gente fala, né? Ou diapausa, né? Que a gente chama, né? Fica ali em forma de larva. Quando vem o período propício, ela pode se tornar mosca adulta. Então, por conta dessa larva que já existe na pastagem,
às vezes você pode ter aí mais um pico aí de infestação, mas a gente costuma dizer que em 60 a 90 dias você vai ter o controle já da mosca do chifre perto de zero. O amigo que está nos assistindo, ele sempre usou produtos para matar a mosca, puron, brinco, injetável, não sei o quê, pulverizando e tal. E ele sempre vai trocando de produto por causa da resistência. O D-Fly vai ter esse problema de resistência em algum momento? O D-Fly não tem problema com resistência, né? O D-Fly não é metabolizado pelo animal. O animal ingere, elimina nas fezes e vai estar controlando a mosca lá nas fezes em forma de larva. Ele é um inibidor de crescimento dessa larva, né? Então a larva não chega à fase adulta. Então ele não é metabolizado pelo animal, não causa resistência. A gente tem clientes aí que já utilizam o D-Fly há 7, 8 anos, desde o início aí do D-Fly, né? Já em 2003, né? 2003, no início aí, o surgimento do D-Fly. E desde essa época a gente tem clientes que utilizam até hoje, comprovando que o produto não causa resistência. Que bacana, né? Então, eu não preciso fechar meus animais, eu não preciso de intoxicar animais. O produto é abortivo? Não, Roger, ele, pelo contrário, né? Ele é um produto, como ele vai, a mosca do chifre causa sérios danos em taxas reprodutivas, né? Pode causar vários problemas, e o D-Fly, como controla a mosca do chifre, vai trazer melhoras aí na questão reprodutiva. Então ele não é um produto, não é tóxico, nem para os animais, nem para quem está manipulando. Isso é importante dizer também, né? A gente tem muitos funcionários aí que faz a mistura diretamente no coxo, com a mão mesmo, sem a utilização de luva, sem a utilização de nenhum EPI, porque o produto não é tóxico nem para quem está manipulando esse produto, nem para os animais. Outra coisa que eu queria voltar a falar um pouquinho é sobre o alvo do D-Fly, são as larvas. Ele não mata, então, a mosca adulta. Tem algum problema se não matar a mosca adulta? Não vai ser ruim? Ah, mas não matou a mosca adulta. Não tem problema, Roger, porque essa mosca adulta que está em cima do animal, quando for para o ambiente, lá nas fezes, colocar os ovos, aí essa vai cortar o ciclo, porque vai encontrar o D-Fly ali nas fezes, essa larva não vai atingir a fase adulta. Então, de repente, se você tem uma infestação, se tiver uma infestação muito alta aí, 1.200 moscas em cima do animal, às vezes você pode fazer uma ajuda aí naqueles animais mais infestados no início do tratamento, né? Faz aí um produto adulticida, mas você vai ver que vai ser a última vez, não vai precisar mais fazer manejo, porque o D-Fly S3, o D-Fly mosca, né, vai fazer esse controle lá no coxo para você. E outra história também, né? A mosca adulta morre, ela não é eterna, né? Ela vive 21 a 28 dias. Então agora, nesse momento, tem mosca morrendo aí na sua fazenda. Importante é não ter mosca para nascer, né? Com 30 dias a mosca já vai estar controlada, 45, 60 dias então, mosca perto de zero. Mosca perto de zero, independente da infestação que você tem aí na sua fazenda agora no período inicial, com certeza com 45 a 60 dias, mosca perto de zero. Vamos lá na fazenda Boa Esperança, em Valença, no estado do Rio de Janeiro. No município de Valença está localizada lá a propriedade do seu Luiz Carlos Leite Pinto. Ele usa o D-Fly lá na casa dele. Vamos ver o que ele fala sobre o nosso produto. A Fazenda Boa Esperança está localizada em Conservatório, município de Valença, Rio de Janeiro. Aqui o senhor Luiz Carlos trabalha com gado holandês e girolando. São 90 animais em lactação. O senhor Luiz conta que antes de usar o D-Fly da Champion, a infestação de mosca do chifre no rebanho era muito alta. Eu tive uma época aí que estava insuportável a mosca aqui na fazenda. Vaca balançando o rabo, sacudindo a cabeça o tempo todo. Aí eu telefonei, vendo a propaganda aqui, falei, vou experimentar esse produto para ver se resolve. Depois que passou a usar o D-Fly Mosca, a história da fazenda mudou, e mudou para melhor. A tranquilidade refletiu na hora da ordenha com o aumento da produção de leite. Meu leite aqui está dando cerca de 320, 330. No momento eu estou entregando para a cooperativa de Valença. Satisfeito com os resultados obtidos, o senhor Luiz ampliou o uso dos produtos Champion na propriedade. Agora, ele está usando também ADE Pó, Absorvite e Vermissal. Já o D-Fly, que é servido no coxo, sem manejo, sem resíduo e com carência zero, encantou o senhor Luiz pela facilidade de uso. Muito mais prático. A praticidade aí é muito grande.
Com o de fly eu não tenho mais tido esse problema de mosca, de coisa, não tem. Agora melhorou, ficou tudo bom. Aí o seu Luiz da Fazenda Boa Esperança, um abraço para ele, para todos de Valença, no Rio de Janeiro também, sempre nos assistindo. O Rio de Janeiro compra muito de fly, muito produtos aqui da Champ. Você viu a alegria que ele está lá com o de fly? É, realmente é bom, né, ver um cliente satisfeito aí, utilizando o produto, satisfeito, sem mosca do chifre. E a gente faz um convite a você, amigo pecuarista, se quer tornar aí um pecuarista satisfeito aí, né, sem mosca do chifre no seu rebanho, ligue aqui pra gente, converse com nossos vendedores, vamos fazer as contas juntos aí, você vai ver que realmente o D-Fly é o melhor custo-benefício do mercado. É isso mesmo. Bom, Revê, eu gostei da parte da fala dele, em que ele falou que é muito mais prático. Ah, fácil demais. Ora, um pozinho, posso misturar no coxo. É fácil demais, é fácil assim mesmo, meu amigo. Mistura lá no coxo com a mão, não precisa de EPI, como disse o Bruno, pode misturar, o produto não vai te intoxicar, não é abortivo e tal, e não tem que fechar os animais, não é melhor? Vamos rever esse trechinho da fala lá do seu Luiz. Muito mais prático. A praticidade aí é muito grande. Com o D-Fly eu não tenho mais tido esse problema de mosca, de coisa, não tem. Agora melhorou, ficou tudo bom. Que bacana, né? Que bacana. Meu amigo, faça como o seu Luiz, compra o D-Fly. É barato, o produto custa 6 centavos por dia. É muito barato, isso dá mais ou menos R$22 por cabeça ano, Bruno. Um manejo que ele deixa de fazer, com certeza. Qual é o custo de um manejo? Mas o que é o custo de um manejo? Olha, a gente tem que contabilizar aí, né, a perda de peso, como eu falei aqui, você tirar o animal do ambiente, lá do pasto, ele poderia estar comendo capim, lambendo sal, tranquilo, produzindo, ele perde peso ao chegar no curral, até ele voltar para o pasto, recuperar esse peso que ele perdeu. O animal perde infertilidade também, né, poderia estar se reproduzindo, e a gente sabe que perde em produtividade. O touro perde libido, às vezes a gente tem perdas aí em produção, né? Às vezes taxa de preenche cai, muitas vezes é por conta também da infestação de mosca. E você ter aí um produto que com 6 centavos por cabeça dia você faz esse controle e você vai ter esses benefícios aí com taxa reprodutiva, com ganho de peso ideal, com certeza o produto se paga. Se você faz um manejo só na sua fazenda, eu tenho certeza que o D-Fly vai pagar esse manejo aí que você fez. Pois é. E ter o controle da mosca, né, sem fazer, melhorando os índices zootécnicos da fazenda, o gado mais tranquilo. Olha que gado, sem mosca, como é que fica mais tranquilo? Porque o que irrita o animal, né, a mosca, o que ela irrita o animal, é uma barbaridade. O animal está com fome, não consegue comer, a mosca não deixa. Então você dá mais possibilidade, isso valoriza até o capim que está plantado lá no pasto. Por isso que é o nosso convite para você ligar, para comprar. Liga para fazer conta. Passa seus custos, o que você gasta com a mosca do chifre aí? Faz de conta que você tem um manejo só por ano. O que você gasta nesse manejo? E vamos comparar com o D-Fly. E aí você vai ver que o produto é muito melhor, é muito mais barato. Não ter mosca é muito melhor, não ter mosca irritando. Você falou do libido do touro, então a mosca tira o interesse do touro pela vaca. Com certeza, Roger. Uma infestação aí média de 500 moscas, por exemplo, que é normal, né? Às vezes a gente conta até mais, principalmente no touro, né? Os touros são mais predisponíveis a ter infestação de mosca do chifre por questões hormonais, né? Então o touro tem infestação às vezes maior que as vacas. Então esse touro perde libido, perde a vontade de fazer a monta na vaca, né? Então às vezes você perde em reprodução por conta disso. O touro não tem esse libido, essa vontade, e acaba você perdendo aí, passando o cio da vaca, você acaba perdendo essa vaca. Pois é, se perde aí 15 a 20% de fertilidade, quanto é que custa um bezerro, amigo? Hoje não tem bezerro de descarte mais, você já viu? É verdade. Ninguém descarta bezerro mais, acabou que é negócio de bezerro de vaca leiteira, né? Ah, isso é descarte. Quando era macho, todo mundo descartava, né? Houve aí até protesto, porque tinha gente que sacrificava os bezerrinhos assim que nascia, né? Outro dava bezerro, você ia lá, ganhava os bezerrinhos. Hoje não. Quanto é que vale um bezerro? Vale a pena perder 15 a 20% da fertilidade dos animais por causa da mosca? Uso de fly. De Flyer da Champion. A Champion, você sabe, quem usa, recomenda.
Amigo pecuarista, estamos aqui na parte externa da Champion. Você que está aí na sua casa, no conforto do seu lar, ou talvez no trabalho, nos assistindo e se perguntando, será que tem algum produto que acaba de vez com a mosca dos chifres? Eu tenho o produto certo, é o D-Fly, esse produto aqui que você já deve ter visto pela televisão. O depoimento dos amigos pecuaristas, dos fazendeiros do país todo, de norte a sul, tem pessoas comprando e declarando, afirmando, funciona. Eu assisti, às vezes ficava com dúvida, mas agora eu tenho certeza. É muito simples acabar com a mosca dos chifres, ela que impede a produção de carne, impede a produção de leite, porque você quer que a sua vaca leiteira aí produza mais leite, não é mesmo? Eu tenho certeza. Você quer também que seu animal chegue num tempo menor para o abate, não é mesmo? Eu tenho certeza também. Então, compra o D-Fly que vai te ajudar a acabar com a mosca dos chifres e você vai ver o tanto que o desempenho do seu animal vai melhorar. E eu estou com uma excelente promoção agora. Você vai comprar 100 tratamentos do D-Fly e vai ganhar de presente na sua compra mais 100 tratamentos do Vermisal, esse poderoso vermífugo antianêmico que mineraliza também o seu sal branco aí, vai mineralizar os seus animais. Seus animais vão acabar com verme. Já pensou que legal agora? Você vai, além de eliminar a mosca dos chifres, vai tratar os seus animais contra o verme de graça. Vão 100 tratamentos, os dois produtos para você agora, para tratar os animais o ano inteiro. Nada de dar banho, nada de prender o animal durante um ano. É uma compra excelente. Você merece, amigo pecuarista. Nossa, às vezes você trabalha tanto e ainda fica comprando produtos que te dão mais trabalho. Então vamos para a promoção. Compre agora 100 tratamentos do D-Fly. Você vai tratar 100 animais o ano todo e vai ganhar de presente aqui da Champion o Vermisal. É isso mesmo. Um produto que está há mais de 56 anos no mercado, um produto consagrado, produto de confiança que você vai ter aí na sua fazenda. Então pegue seu telefone, não perca mais tempo. Converse com os nossos vendedores, você pode comprar pelo cartão de crédito, pode parcelar, que jeito que fica bom para você, como você quer comprar. Converse conosco, porque ainda temos o boleto bancário e à vista. Quem compra à vista faz a melhor compra. Então, amigo, não perca mais tempo, não tenha mais dúvidas, tenha certeza aí na sua fazenda que não vai ter mais mosca. Você vai poder andar, vai procurar e não vai encontrar. Por quê? Por causa do D-Fly. Ligue para nós, estamos esperando por você. Parabéns para você que acaba de comprar o Vermisal. Usar o Vermisal é muito fácil. O produto apresenta duas embalagens, 1 kg 110 gramas para 10 animais por um ano e 10 kg para 100 animais ano. No caso do pote de 1 kg 110 gramas, basta misturar todo o conteúdo em 4 sacos de sal branco de 25 kg, ou seja, um pote para 100 kg de sal branco e pronto. Já a embalagem de 10 kg, você pode misturar em 36 sacos de sal branco ou um dosador que acompanha o produto para cada saco de 25 kg de sal branco. Só isso! Está pronto o sal que vai mineralizar e também desverminar e controlar a anemia. Não se esqueça que o Vermisal só deve ser misturado ao sal branco para que tenha ação medicamentosa. E mesmo assim, se ainda tiver alguma dúvida, ligue para os nossos técnicos no 0800 941 0101 e fale conosco. Vermisal, fácil assim. Champion, quem usa, recomenda. É, infelizmente o nosso programa Amigo Pecuarista está chegando ao final. Mas a gente vai se encontrar sempre, se Deus quiser. Bruno, obrigado, viu, pela sua participação. Muito obrigado, Roger. Eu que agradeço. É sempre um prazer falar aqui das Soluções Champ para você, amigo pecuarista de todo o Brasil. Grande abraço para você. Muito obrigado pela companhia. Champion, quem usa, recomenda. Você que acompanhou o nosso programa, todas as ofertas valem por mais meia hora. Pode ligar e aproveitar. Pode também entrar na nossa loja virtual www.lojachampion.com.br. Lá tem um chat comercial para você tirar dúvidas, fazer contas, mas não deixe de ligar. Liga, compra da Champion Saúde Animal. Champion, quem usa, recomenda.